Terrenos até na região central da cidade estão abandonados. O mato toma conta das áreas. Os espaços ainda acumulam lixo, como garrafas, entulhos e recipientes com água parada, propício para a proliferação do mosquito da dengue. A Prefeitura de Várzea Grande iniciou uma ação de notificação dos proprietários de terrenos baldios. Um trabalho de uma operação de orientar a todos os proprietários que têm seus imóveis, que estão com os terrenos hoje todos abandonados, cheios de mato. Nós estamos procurando pessoalmente, notificando para orientar a fazer a sua limpeza. A fiscalização iniciou no centro e deve se estender para os bairros do município. Assim que recebem a notificação, os donos das áreas têm prazo para regularizar a situação. E quem não respeitar será penalizado. Caso ele não faça, acontecer essa notificação, ele vai ser autuado e num 30 UPF nesse prazo de 48 horas para efetuar essa limpeza, caso ele não faça. Em alguns casos, a prefeitura tem dificuldades de encontrar o proprietário do terreno. Às vezes, o dono da área nem mora mais na cidade. Então, a prefeitura limpa o terreno e cobra o valor no IPTU. A população também pode denunciar áreas que estejam abandonadas e que podem ocasionar danos à saúde. Eu convocar que a população nos ajude. Nós temos um telefone Disque 844-2251. Ligue para a gente, avisando onde que tem um terreno baldio que precisa urgentemente ser limpado. Estaremos prontos para atendê-los.